Quero te fazer uma pergunta. Será que The Walking Dead acabou mesmo? Eu acho que não, né? Tem gente que fala que sim, mas eu acho que não. Fala galera, aqui é o Brunão e começou o sexto episódio do Brunão Podcast. E vamos falar aqui de mais um assunto nerd. E só deixando bem claro que eu estou preferindo fazer esses assuntos nerd no, em formato de podcast, porque é o que está dando. Mais resultado, não no YouTube, mas nas plataformas de streaming. Aliás, ó, aqui do lado, ó. Você pode me seguir aqui ó nas plataformas de streaming. Também no YouTube tem o podcast. Então, é isso aí. E eu vou explicar para você, agora que acabou a série principal, o que, que vem agora? Porque ficou umas pontas soltas né, na série. E é isso aí. Se você tá vendo, vendo pelo YouTube, dá um like, inscreva-se no canal, ativa a bodega do sininho. Se você está vendo. Pelas. Opa, aqui, ó. Pelas plataformas de streaming, aproveita para me seguir. E eu estou tentando fazer um podcast por semana. Eu fiquei uma semana e meia sem fazer, porque teve alguns imprevistos. Mas eu vou tentar fazer podcasts toda semana. Aproveita para me seguir nas redes sociais também, é arroba Cogumelo, certo? E agora eu vou falar para vocês o que, que vem a seguir depois da série principal de The Walking Dead. para você que é fã. E lá para abril de 2023 teremos aí a oitava temporada de Fear the Walking Dead. Quem sabe, quem sabe, sabe, né? É uma história paralela, é não tão paralela assim. É praticamente no mesmo intervalo de tempo de The Walking Dead e é uma série que conta a história é, de sobreviventes, né? De um outro lado de, de como que é o apocalipse zumbi. Eu até digo que o Fear do Walking Dead, ele é mais dramático, mais drama, entendeu? O The Walking Dead é principal, ele é mais ação, tem questões mais envolventes, mas o Fear ele é mais dramático, entendeu? Além disso, os episódios são maiores, eles têm uma hora em relação, comparado aos 40 minutos da, da série principal. E tem personagens famosos também, o Morgan e o Duane O Morgan, para quem não lembra, era o amigo do Rick. Ele foi para Fear the Walking Dead e depois o, o Duane, né o Dwight, né? Duane dependendo de, de como você chamar, que era o capanga do Negan. Ele fugiu e foi para o Fear the Walking Dead. E também a Sherry, que era a mulher do Dwine, que ela foi a primeira a abandonar é, a comunidade do Negan. E o Duane foi atrás dela e eles se encontraram em Fear the Walking Dead. Um pequeno spoiler aí. E também Fear encerra o arco da Alicia, que ela está contaminada com, é, com a mordida do zumbi, né? Ela teve que arrancar o braço e por causa da radiação, que explodiu uma bomba atômica lá. Você tem que assistir a última temporada para entender. Então, ainda Fear do Walking Dead tem lenha para queimar. Agora vamos ver o que vem depois do, do Fear, né? porque o Fear tem um rumor de que ele vai juntar, ele vai chegar junto com o arco da comunidade da série principal. Vamos ver, sabe lá, Deus quando, né? E também previsto para abril de 2023 teremos aí The Walking Dead Dead City, que conta a história, uma, uma história, uma história de Negan e Maggie. E já foi, com é, ainda não, a gente não tem certeza ainda se é, em que momento de The Walking Dead vai ser? Então os rumores dizendo que vai ser depois desse final da série principal, que conta uma história de algumas aventuras entre Maggie e Negan. É, e ficou, ficou meio confuso ainda dizer onde vai se encaixar essa série. Eu achava que essa série ela seria naquele intervalo de seis meses quando a comunidade se apresentou lá em Hilltop. Porque o Negan e a Mag se afastaram. O Negan contou a sua própria comunidade, onde ele conheceu a mulher dele, engravidou. E a Meg voltou pra rio Top. Só que a gente não sabe ainda o que, que vai acontecer. Se você souber, coloca aí nos comentários aí no YouTube. Porque realmente tá um pouquinho confuso. Mas a história principal vai envolver os dois. Eu espero que seja nesse intervalo com uma aventura dos dois aí. Que é uma dupla que tem tá uma química explosiva. Pra falar a verdade, né? E ainda tem aquele... Eu acho ainda que vai acontecer aquilo, né? Que... Bom, se for o que aconteceu que eu estou esperando Que a, a mulher dele e o filho dele morram Só pra a Meg Tipo, ter aquela vingança Que ela sempre desejou Se acontecer isso, provavelmente vai ser depois Da série principal Se não acontecer, se a mulher do Negan não aparecer Então provavelmente essa série vai ser No intervalinho de seis meses Vamos ver no que vai dar Ainda também... Sem previsão, mas confirmado para o ano que vem, 2023. Rick Michone está vindo aí. E nós podemos ver no final do episódio da, da série principal. Que realmente continua as buscas de, da Michone atrás do Rick, depois que ele foi levado para o CRM pela Mina do Lixão, né? que eu o apelido carinhosamente de Mina do Lixão. <laughs> então continua a série. Aliás, tem um detalhe curioso que a armadura da Michone, eu não achei a foto. Mas é uma armadura, aquela armadura que tá vendo aqui embaixo aqui, ó. É uma armadura muito parecida com aquela Que ela filmou o Wakanda lá O Wakanda Forever lá eu, nossa, É muito, muito parecido Só um pitaco a mais aí na história Mas realmente A gente vai ver é, A busca da Michonne atrás do Rick E o Rick realmente Escapando da, do, do campo de trabalho Do CRM Por isso que eu falo para todo mundo vocês tem que assistir o World Beyond Eu vou falar no finalzinho desse episódio Por que, que você tem que assistir o World Beyond Pra entender aquela cena Então, Ricky Michonne, confirmado pra 2000 E depois disso Vem a série do Daryl Dixon O Daryl como ficou? É, aliás, spoiler Spoiler do último episódio Se você não viu, pula Pule Porque eu vou falar o spoiler No último episódio do, da série principal O Daryl falou para a Carol que ele ia atrás do Rick e da Michonne e aí começou, né, praticamente a série do Daryl Dixon que o que que nós sabemos até agora vai se passar depois da série principal já está confirmadíssimo e também que ela vai se passar na França como ele vai dos Estados Unidos para a França a gente não sabe ainda né? E tem muito tem dois rumores de que ele vai ser capturado pelo CRM e vou mandar ele para lá e também de que lá já a gente já sabe que o vírus veio de lá e também que lá ele vai descobrir a verdade sobre a sobre de como tudo aconteceu né então vamos ver no que vai dar essa série mas e a partir de agora que será que vai acontecer, certo? Para você que ficou meio perdido no Walking Dead. Eu vou te indicar duas séries para você entender um pouquinho para você não ter que ver as 11 temporadas e o Fear The Walking Dead, isso aquilo, para você entender um pouquinho o que está acontecendo. Para você que é fã, você que é fã e está acompanhando, para você que ficou carente e não tá entendendo nada nessa parte final, eu recomendo que você assista essa série aqui. The World Beyond. E essa série conta a história de jovens que vivem numa comunidade do CRM e eles são meio que superdotados, mas isso aí tem uma explicação. No Fear The Walking Dead, na temporada 7, quando o Morgan encontra a Madison, é, ela está trabalhando para uma organização até secreta de que ela rapta bebês superdotados. E no The World Beyond eu Creio eu que seja uma pequena ponte com isso. Porque lá a, é uma comunidade igual a, a, a da Pamela. E no The World Be o que, que se explica isso? Eles estão fazendo uma comunidade de pessoas superdotadas, com uma inteligência muito grande, para que elas é, encontrem a cura. E o que, que acontece? Essas duas pessoinhas que estão aqui na tela, da direita e da esquerda as meninas, elas vão atrás do, do, do pai dela que ele está em outra comunidade e eles estão tentando buscar a cura Eu já vou adiantar para vocês que eles não encontram a cura mas eles encontram um jeito de tentar acabar com a, a pandemia dos zumbis só que tem então, um detalhe, acontece umas coisinhas que até aconteceu no último episódio da série principal então assista a The World Beyond porque também conta como a mina do lixão é, ela selecionou o Rick que lá fala que lá fala a diferença do a e do b e na série The World Beyond mostra isso também é revelado aquele final que todo mundo já viu lá valeu obrigado Melete de que é, o vírus realmente veio da França lá conta no final no último episódio assista até o final após os créditos finais né para quem é fã da Marvel é sabe do que eu estou falando <laughs> e ali também aparece temos aí o Silas que é um dos personagens que ele vai para um campo de trabalho do CRM parecido com o trio do trem lá do, da, da comunidade e ele ganha uma jaqueta essa é a mesma jaqueta que o Rick usou no teaser Rick e Michone. e eu vou colocar vai estar tá passando aqui na tela aqui é a mesma camiseta que o Silas usa naquele campo de trabalho do CRM essa aqui ó tá vendo aí ó essa aqui essa aqui essa aqui ó <laughs> então Ali parece que o Rick Michonne vai juntar com o Arco do World Beyond, mas o World Beyond explica muita coisa também, entendeu? Então eu recomendo que você assista The World Beyond para entender essa parte final de The Walking Dead. Mas não é só isso. Para você que está carente do The Walking Dead, além de você assistir o World Beyond, eu vou recomendar que você assista esta série aqui, ó, o Tales of The Walking Dead. Isso aqui sim é bem paralelo a tudo é dentro do universo do Walking Dead mas é paralelo à história principal a tudo nessa série ela tem histórias dentro do universo do Walking Dead não são ligadas essas, essas histórias e são oito episódios cara é, achei muito legal só tem um episódio que ele é chato que se eu não me engano acho que é o episódio dois ou três que é é meio efeito Borboleta. Quem assistiu o filme Efeito Borboleta vai entender do que eu tô falando. É o mais chato. ora isso, meu amigo. Primeiro episódio já com esse cara aqui muito famoso que é o Terry Crews. Ele tá no episódio 1. Cara, show de bola. É um Terry Crews assim, é diferente de tudo que você já viu dentro do apocalipse zumbi. Não tenho o que falar. E o episódio 3? é a origem da Alfa e da Lígia. né? Ali não é bem a origem da Lígia, né? Mas tem a Alfa lá no episódio 3, que é o episódio do barco. Temos a nossa querida Alfa, como nasceu a Alfa. Ela já era meio revoltada e ali explica mais ou menos como que ela apareceu na série. Agora o episódio Os Nomes Conhecidos, eu já falei, o Terry Crews e também temos o Trem Bala. O Trem Bala, o A-Train At do The Boys, que é o Jesse Usher, também está na série. Olha ele aqui, ó. Esse episódio é o má para mim. Foi o mais pesado da série. E olha ele aí, ó. <laughs> e esse pra mim foi o mais, mais, assim, pesado mesmo. Esse, assim, é Fear the Walking Dead. Pegaram bem a essência do Fear the Walking Dead nesse episódio. O do Terry Crews, ele é um episódio meio... Meio, assim, solitário Entendeu? Já o da, o da, da Alpha Foi um episódio Sinistro, sinistro demais E Tales of the Walking Dead Eu vou deixar um link aqui embaixo Na descrição Pra você assistir já Agora, de graça Se tiver ainda o link, né? <laughs> certo, galera? Então é isso aí Se você gostou do vídeo, dá um like Inscreva-se no canal, ativa o sininho se você gostou deste podcast e está acompanhando nas plataformas de streaming, aproveita para me seguir. Também você pode dar um like aí no Google Podcasts. Além disso, você pode conferir também em áudio e vídeo no YouTube no Spotify. E em áudio, Google, Amazon, Deezer e por aí vai, beleza? Bom galerinha, é, essa, esse ano eu vou fazer mais um episódio para encerrar aqui a segunda temporada desse formato oficial. Não oficial, terceiro é a terceira temporada, mas com esse formato novo é a segunda temporada. Vai ter mais um episódio ainda. E aproveita para me seguir nas redes sociais. É cogumelo. Me segue aí: TikTok, Facebook, Instagram, Twitter e por aí vai. Beleza? Bom, o conteúdo mais, mais nerd eu vou fazer em podcast, porque é o que está dando mais certo. Muito obrigado a todos vocês. É, no YouTube tem a playlist de todos os podcasts. Antes do último episódio, eu vou fazer um especial. Vou exibir todos os podcasts em live no YouTube e na Twitch. Então, o próximo episódio vai ser o último desta temporada. Beleza? Obrigado aí pela sua paciência. Valeu todo mundo. Até a próxima. Tamo junto. Tchau.